Assim eu fico mais descansada, eu tenho a minha vida sempre arrematada. Vamos ir nessa sessão.
sozinha ou acompanhada, porque eu quero ser hipnotizada. Eu quero sentir aquela sensação, ver aquilo como é. E como não me esfrego no meu ser, eu quero me esfregar naquele chão. Oh, mãe, um dia vamos pegar aí. Acho que arranjar um jeitinho para ouvirem essa sessão. Olha, me chamo da Viana. E vou conseguir, e vou conseguir. Eles vão ir. Deixem isto na minha mão. Olha, meu pai gosta muito de mim. Diz-me sempre que sim. Amanhã já falei com o meu pai para o meu pai. Vai agradecer o isto. Oh, meu fiado! Vem,
Ai, as perninhas do meu... Oh, puta que o pariu! Para, para! Curva todos! Super! Estão todos assim com ar feliz! E já agora, se não dá para fazer contas, deixa cá ver. Tu estás ao ver comigo. Boa! Começa a cantar e os outros podem acompanhar. Ah, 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 minha mãe. Para não ver relâmpago e trovão. E disse: Oh Maria, estás toda a tremer, estás tu
bem de ver o relâmpago e o estrondo. Comecei a rezar e ele sempre brigou. No céu fazia grandes clarões. Ela a mim se agarrou, estava em cor quando olhou. Subitamente desmaiou, ouviram o relâmpago e o estrondo. Quando a voada amainou, a minha Maria acalmou e unimos os nossos corações. A ele me agarrei e sem medo fiquei de relâmpago e trovões. Deu um gosto, as várias conquistas.